filha. Obrigado, Carlos. Caralho, mano, abre! Obrigado, Henrique. Henrique mandou um real. Ainda ontem chorei de saudade relendo a carta, sentindo o perfume. Ainda ontem chorei de saudade. Ô, desgraça. Obrigado, Bruno. 11 feca. Muito forte. Help me, please. Vamos sair aí, né? Oh, fuck. Que isso, cara? Tá tirando a parede aí. Filha. Obrigado, Carlos. Caralho, mano, abre! Valeu, pão, suca, puta que pariu. Vou tirar até 30 agora. Vou pagar 30. Porra! Mané! Ah, caralho, velho! Nem eu acreditaste! Que isso? Só não posso emocionar, mané. Senão nós perde aqui ainda. Cara, isso foi muito cheatado, viado. Pô, só abrir dá um prefere. E a call. Mas e a call? Fudeu. Perde demais aqui, ó. Mentira. Boa, garota. Porra, VT. É pica? Olha a bomba! Inimigo aqui! Inimigo avistado! Inimigo avistado! Oh.
Passarinho. Um jogo no sweep, né? Caralho, cara, os caras nem pra varar, viado. Ah, mané, chupa o meu pé. Caralho, pagar as flecas aqui, mano. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Já começou, mano. Engenharia, meu. Ó pro cara. Não olha, não. Tem o Crossfire, é Free Fire, mano. Nova atualização. Agora tá em primeira pessoa, tá ligado? Pô, mas tipo assim, brother. Olha o smoke! Ah, não é possível, é. É ter pago. Você não vai jogar comigo mesmo? Caralho, 91, como? O cara não morre. O Cotter já tá bem. É porque eu não tô olhando o chat de YouTube, né? Bloqueei. Boa, garotão. Algo? Esse tá... A missão falhou. Bora mandar os pics pra ele continuar fazendo as flexões, seus arrombados. Caralho, o cara já passou bomba. A bomba foi plantada. Flash! Boom! Foi no bombear. A bomba está aqui no chão. Ah!
Que hoje, tipo, não consegui treinar a semana toda e tal, tá ligado? Mentira não, não segui a dieta 100% não, mano. Tá ligado? Aí quando é assim, nem tem refeed essas paradas. Ó, morri no pré-fire, velho. Tem marmita, ó, é só fazer o frango. Tá.